Você que é o Renê? Não. Não sabia que ia ter mais gente aqui. Queria esperar lá fora. Não pode sair. Vocês sabem, né? Telinha. Desliga. Não pode usar. E tá bonito. Cuidado pra ninguém te ver. Renê já devia ter chegado, né? Tô ficando com muita fome. Eu também. Cuidado. Toma cuidado. Se ele não chegar até amanhã, eu vou embora. Pra onde você vai? Renê? Oi, é a Patrícia. Sim, tem mais 3 pessoas aqui. Como é que é? Tá bom, então. Obrigada. Ele disse que só vem amanhã. Esquisito. O que que você tanto escreve? Pra não esquecer. De hoje. Como você chama? Gerson. Ah, isso. E você? Patrícia, né? Nunca tive tanta raiva de alguém que não conhecesse. Eu já. O tempo todo. O que vocês vão fazer quando ele chegar? Eu vou pra... Não sei. Eu vou sumir. Todo mundo aqui já sumiu.
gente mudar de assunto? Renê? Renê, já tem uma semana que a gente tá aqui, hein? Sim, é o Eduardo. O quê? Renê! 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 E aí? Amanhã. Merda! Calma. Calma, cara. Enlouqueceu. Puta que eu pariu! Calma. Eu vou embora. Você não pode sair. Foda-se. Foda-se você e as regras desse Renê. Fala baixo, ninguém pode saber da gente. Saber o quê? Que a gente o quê? Você sabe alguma coisa de mim? Cara... Você sabe o que eu sou capaz de fazer? Que bosta, né? Hein? Que cara... Fala baixo. A vassoura que não para. Parece minha mãe, não largava a porra da vassoura. Consegue ver alguma coisa? Tem anos que eu fiz. Por que você fez? Todo mundo me pergunta isso. Claro. Você não sabe por que fez uma tatuagem desse tamanho? Uh-uh. Doeu? Uhum. Se arrependeu? Logo depois. Mas já fiz coisa muito pior comigo mesma. E vocês, se arrependeram do quê? Do que vocês se arrependeram? Que merda que vocês fizeram pra vocês estarem aqui? Esquece. Alô? É o Jefferson. Como assim? Tá certo. Só vem amanhã. Com fome. Tô com calor. Tô com tesão. Acho que vou continuar com tesão. Minha vez. Oi.
Oi, pode falar. Eu sei que é você, René. Tá, mas você já disse isso. Escuta, René, a gente tá cansado. A gente tá aqui há mais de... Escuta! Amanhã ele vem. Isso já estava aqui? Estranho. Tem alguém brincando com a gente, só pode ser. Vamos chamar eles? Ainda não. Eu acho uma mulher tão bonita, tão madura, equilibrada, bem diferente de mim, né? Não, não, você é uma menina legal. Tá, mas... Eu acho você uma menina legal. Não, o que legal. Eu queria te falar é que eu espero Só que eu acho que você devia assim parar de fumar. Um dia. Você devia parar de fumar, que fumar faz mal. Eu não consigo. Eu já parei. Claro que você consegue. Eu já parei muitas coisas. Você consegue tudo o que você quiser. Mas olha, o que você quiser, você vai conseguir. Me escuta, eu já parei muitas coisas da minha vida, não posso parar de fumar. Você vai conseguir. Vamos dançar. Vamos dançar. Vai, vamos dançar. O som pegou, agora que o som pegou. Levantou. Vamos dançar, vem, vem. Gerson, vem. Gerson. Ela nunca gostou tanto de falar esse nome. Eduardo. Ai, você tá me provocando, hein? Não. Eu não me responsabilizo. Eu nunca fiquei tanto tempo na minha vida sem sexo. Essa raiz, ela é perigosa, essa raiz. Você nunca nem pensou, né? Mulher! Não, Gerson! Ai! Gerson! Eu vou pegar sua mulher pra mim. Vem, vem! Você tá muito excluído da turma. Vem aqui. Ó, a gente podia ter medo. Vem cá, gente. Essa festa. Todo mundo tá gostando de todo mundo agora. Que ódio. É que a gente não fica bêbado em tempo integral. Legal, isso é legal. Alô? Oi, Renê, Eduardo, tudo bom? E aí, quando é que você vem? Ok, então. Tá complicado aqui, não tô aguentando, tô pensando até ir embora. Pelo amor de Deus, vem logo, vai. Tá, eu espero, eu espero. Até amanhã eu espero. Falou então, um abraço. Tchau.
Dá pra você apagar esse cigarro? Dá pra vocês dois parar com isso? Dá? Que foi? Tem alguém lá fora. Quê? Tem alguém lá fora. Como assim? Tem alguém vigiando a gente, é isso? Quem? O que você tá falando? Não, só faltava isso. Eu vou embora desse lugar. Eu não aguento mais ficar aqui dentro. A gente não pode sair. Não, vamos pelo menos abrir essa janela. Vamos lá fora. Mas não tem alguém ali? Vamos lá ver. Não! Não! Vai dar merda. Já deu. Já choveu.